O capítulo 15 termina com uma nota triunfante, mas a partir da primeira frase do capítulo 16 há um vislumbre de um retorno e até mesmo um declínio progressivo de Sansão. Em primeiro lugar, por sua relação ilícita com uma prostituta filisteia. Em segundo lugar, Sansão exibe uma atitude arrogante de invulnerabilidade ao entrar no território dos filisteus, Gaza e o vale de Soreque. Terceiro, seu relacionamento cego com dalila finalmente sansão deseja vingança pessoal pela perda de seus olhos as relações ilícitas com as mulheres eram o calcanhar de aquiles de sansão continuamente colocando-o em apuros como tal é uma advertência para nós sobre o perigo da tentação sexual como um passo para a terrível apostasia. Sansão como Israel viveu em rebelião aberta à lei de Deus. Para Sansão, as paixões eram mais importantes que seus princípios. Isso fica evidente mais uma vez quando ele visita a cidade filisteia de Gaza. Ele viu uma mulher prostituta lá. Naturalmente, sua presença não passou despercebida. Os filisteus prepararam uma emboscada, mas ele os surpreendeu ao arrancar o portão da cidade. Ironicamente, ele se afastou pelas mesmas portas que deveriam prendê-lo. Apesar de sua presunção tola e de sua imoralidade, Deus não o abandonou. Sansão deixou que sua cegueira o levasse a se apaixonar por Dalila, que morava no vale de Sorek. Este lugar era conhecido por sua produção de uvas tintas. Não era um lugar para um nazireu. Além disso, essa cegueira não ajudou a reconhecer a atividade a espreita do inimigo. Os filisteus sabiam muito bem que Sansão havia cedido antes à astúcia de uma mulher. Por isso, compraram Dalila. Para quê? Para descobrir a fonte, o símbolo de sua incrível força. E foi isso que aconteceu. Sansão disse a Dalila que se eles raspassem a cabeça dele, minha força se afastará de mim e eu ficarei fraco e serei como todos os homens. Serei como todos os homens. Não é essa a vida que ele levava? Aparentemente ele sempre procurou agir como qualquer homem, ao invés de manifestar os altos ideais do nazireado. Ele não valorizava o suficiente ser da linhagem escolhida, Agora Sansão, cego e acorrentado, estava moendo grãos em um moinho filisteu em Gaza. A confiança cega em Dalila o levou a cegueira física. Em um nível mais profundo, a perda de seus olhos físicos foi resultado de sua cegueira espiritual. Há algo para nós aqui. Enquanto mantivermos nossa conexão com Cristo e buscarmos a santidade como pessoas compradas por Deus nenhum poder, nenhum poder humano sobre-humano pode nos prejudicar com consequências eternas. Nosso maior perigo vem de nós mesmos. Orgulho, autoconfiança, dureza de coração, etc. Isso nos separa de Cristo. Satanás é muito parecido com Dalila. Ele nos engana para permitir que a conexão com Deus seja encoberta e assim que nos nos separamos de Cristo. Ele chama os filisteus para nos destruir. Não se afaste de Deus. Fuja das tentações. Adquira força na comunhão diária com Cristo e Sua palavra. E você certamente será um vencedor. Amém.